Pronto, estamos ao vivo? Estamos ao vivo. Pronto, estamos ao vivo. Tá com um lagzinho aqui, estamos ao vivo. Então tá, quem está participando aqui do evento? Vamos entrando. Podem colocar os nomes nos comentários aqui. Meu nome é Angelita Voltmann, sou integrante do GPDA antiga, desde o iníciozinho lá do grupo, né? Não exatamente no início, mas entrei quando ele estava sendo criado ainda, estava na fase inicial. A professora Angélica Cerdotes, que me levou até o GPDA, minha colega lá da FAMES. Foi um prazer imenso descobrir que existia um grupo de pesquisa em direito animal em Santa Maria. Isso foi incrível. Estou aqui com a nossa fundadora, coordenadora, professora Nina Disconzi. Estou aqui também com a Nariel Diotto, que foi minha aluna, é pesquisadora, né, das mais fortes ali dentro do grupo, acirrada, sempre pesquisando temas voltados ao feminismo e ao animalismo juntos. Então, hoje, esse evento, estamos recebendo aqui vocês, 5 pessoas assistindo. Boa noite, Denise. Boa noite, Viviane. Tudo bem? Estou meio travada ainda nos eventos online. Fazia bastante tempo que eu não fazia um evento online. Que bom estar aqui com vocês. Bom, então, dando início, né, oficialmente a este evento. Esse evento, ele serve para marcar o lançamento do nosso primeiro livro. Primeiro livro do Grupo de Pesquisa em Direito Animal da Universidade Federal de Santa Maria. Um grupo forte, um grupo dedicado, um grupo principalmente de mulheres, né, que se dedicam à pesquisa em direitos animais nas mais diversas esferas. Então, eu vou falar um pouquinho da história do GPDA, eu vou ler aqui para vocês um pouco da história do GPDA, e convido já vocês, né, todos os que estão aqui ou os que vão assistir posteriormente, a ingressar no nosso Instagram. É @gpdaufsm. @gpdaufsm. Vou colocar aqui para vocês nos comentários. @gpdaufsm. Convido a todos para entrarem no nosso Instagram. E esse grupo, né, o Grupo de Pesquisa em Direitos Animais, o GPDA-UFSM, ele formou-se em julho de 2016 para suprir uma demanda na abordagem jurídica sobre os direitos animais na cidade de Santa Maria. Assim, é o primeiro grupo de pesquisa na cidade que se dedica e aborda essa temática. Sob a coordenação da professora Nina Trícia Disconzi Rodrigues Pigato, o grupo desenvolve pesquisas na área de direito constitucional e direitos animais, além de ética e direitos animais em suas outras várias esferas, como, por exemplo, dentro da área do direito penal, do direito civil, entre outros novos direitos. Seu objetivo é proporcionar um rompimento do paradigma antropocêntrico na aplicação das normas jurídicas, de modo a ampliar a proteção dos animais não humanos. Então, dentro deste paradigma, dentro desse conteúdo, foi que surgiu a ideia, alguns anos depois, né, anos, né, de aprimoramento dessas pesquisas, muitos encontros presenciais, muitos encontros não presenciais, muitos palestrantes de fora, o grupo adquiriu uma bagagem suficiente para ter, né, a audácia, eu vou chamar, de publicar o seu primeiro livro. É um livro com diversas temáticas
organizado pela professora Nina, pela professora Nariel e pela professora Catiele, né, que não está aqui hoje porque ela está dedicada lá também aos seus mestrados. E no nosso livro, eu vou trazer aqui para vocês apenas uma parte, tá, dos diversos capítulos que dele fazem parte. Então, a gente tem algumas participantes, né, com coautoras e participantes também sozinhas. Então, a gente tem no capítulo 1, Problemas Éticos Contemporâneos, a Invisibilidade da Tradição Carnista. Eu não vou dizer os nomes, né, de todas as participantes, porque no momento adequado a gente vai fazer eventos com cada uma delas, mas foi uma surpresa imensa a quantidade de temas diferentes. Então, esse primeiro tema, só para exemplificar, ele foi, né, escrito pela professora Gisele Schaefer e pela Amanda Munari. A Gisele, ela trabalha dentro do âmbito dos animais, né, na veterinária, né, Nina? Ela é veterinária e ela entrou para o direito depois e assim ela acabou entrando no nosso grupo. Ela trabalha com o direito penal e o direito dos animais, o direito animal. Então, a gente tem várias vertentes dentro do nosso livro e é bem interessante, né, a gente colocar isso ao debate. Depois a gente pode falar um pouquinho sobre alguns outros capítulos, mas esse evento ele serve para marcar um pouco a questão da pesquisa mesmo no direito animal. Então, eu convido antes, né, a professora Nina Disconzi para fazer a fala dela. Nós faremos falas curtas hoje para trazer a importância da pesquisa em direito animal. É o que a professora Nina, né, vai nos trazer. O título da palestra, né, da fala dela aqui hoje é a importância da pesquisa em direito constitucional animal para o avanço do direito animal brasileiro. E, posteriormente, a Nariel, ela vai trazer a fala sobre a pesquisa que ela vem fazendo, que é aliada ao doutorado que ela está seguindo na UNISC. Então, eu tenho muito prazer, né, em apresentar esse lançamento e trazer essas duas grandes pesquisadoras aqui para conversar um pouco com vocês. Então, passo a palavra para a professora Nina e me despeço de vocês momentaneamente. Nina, o som não está saindo. Dá uma olhadinha. Agora sim? Agora me ouvem? Sim, perfeito. Agora está perfeito. Está ótimo. Então, primeiramente, boa noite a todos que estão nos assistindo. Eu quero agradecer, em primeiro lugar, a Nariel e a Catiele, que juntas, nós juntas organizamos essa obra, né? O papel delas foi importantíssimo, a motivação da gente ter esse livro partiu das meninas, então isso é muito legal, a gente vê que uma andorinha sozinha não faz verão, né? A gente é um grupo, a gente precisa de se apoiar, a gente precisa se apoiar e precisa trabalhar junto e pensar junto sempre. E isso é uma característica do GPDA. E esse livro é um exemplo desse trabalho coletivo. E eu também gostaria de agradecer a iniciativa, né, da Angelita de organizar essa live com a gente. E a Angelita também começou no grupo, fez doutorado na área, né, é professora de uma universidade aqui em Santa Maria. Então, também é um enorme conhecimento na área do direito animal desde o início. O artigo da Angelita é um artigo que eu particularmente gostei muito de ler. Por quê? Porque tem uma temática muito inovadora,
porque ela vai trabalhar justamente a questão dos mangás, né? Como que eles conseguem fazer com que ocorra mudança na forma como a gente vê o animal não humano. Então, é um artigo muito interessante, assim como todos os outros do livro. A ideia foi que os alunos escolhessem livremente o tema. E, então, a gente deixou, né, que eles escolhessem, que eles fizessem a pesquisa. Por quê? Porque aqui também é um laboratório de pesquisa, um grupo de pesquisa, né? Então, ficou muito livre, digamos assim. Depois a gente sugeriu algumas bibliografias a serem acrescentadas, mas é o trabalho autoral dos pesquisadores, né? A gente só organizou as temáticas e sugeriu algumas bibliografias. Outra questão também que eu acho que é importante. Quando se fala em importância da pesquisa para o avanço do direito animal, né, a gente tem que situar um pouquinho quem está assistindo. Por quê? Porque a primeira tese de doutorado em direito animal no Brasil foi defendida no ano 2000, né? A gente está em 2022, pela professora Edna Cardoso Dias. E também, para quem está chegando agora, quem não conhece ainda o direito animal, na Universidade Federal da Bahia é que surgiu o primeiro grupo de pesquisa, né, o NIPEDA, em direito animal, coordenado pelo professor Heron, pelo professor Luciano, né? O professor Tagore Trajano, ele tem uma tese de doutorado que ele defendeu em 2013, que é um trabalho muito interessante, que ele vai falar justamente sobre a necessidade de uma educação animalista para que se possa avançar em termos de direito animal, né? E essa educação animalista, ela vai ganhar força com a CF de 88. Por quê? Porque a Constituição Federal vai trazer o direito ao meio ambiente e a Constituição Federal vai trazer a proteção animal, a vedação da crueldade no artigo 225. Então, isso contribui enormemente para a gente poder enxergar o direito animal como um ramo autônomo, né? E a partir dali, claro que antes já havia legislação infraconstitucional, né? Já se falava em proteção animal, desde 1800 já se falava em leis anticrueldade, né? Só que a partir da Constituição de 88, a gente avançou. Por quê? Porque a gente pode falar que existe um marco da interpretação hermenêutica, né? Um pós-humanismo, pós-positivismo, que vai dar ensejo ao que a gente chama de interpretação evolutiva do STF. Então, leading cases que surgiram pós-1988, que a gente estuda nos grupos de pesquisa, como o caso da Farra do Boi, que apesar de ter sido considerada inconstitucional, a gente vê como é importante a educação animalista. Por quê? Porque se ouve, vocês veem notícia, todo o tempo de Farra do Boi, né, em Santa Catarina, por exemplo, que tem que se levantar a questão. Mas como? O STF já disse que é inconstitucional, né? Mas a importância da cultura da proteção animal ainda ela tem que avançar no nosso país. Porque apesar de existir o artigo 225, apesar de existirem decisões importantíssimas do STF no sentido de proteção animal, né, a gente ainda vê essas decisões serem desrespeitadas. E, com certeza, aquilo que ainda não foi decidido, né, ainda é mais desrespeitado. Então, a gente vê no nosso país a importância da judicialização do direito animal. É, na medida que a gente judicializa, o judiciário nos ajuda. E é o que tem acontecido na maioria dos casos, né, envolvendo ações do direito animal. Qual que é o papel da academia? O papel da academia é formar juristas com uma nova visão do direito animal. Daí nós vamos ter delegados que entendam o direito animal, né, da forma como ele vem sendo abordado no nosso país, principalmente pós-Constituição Federal de 88. Nós vamos ter promotores de justiça, juízes, uma série de operadores do direito com uma nova visão, né, com uma visão pós-moderna, com uma visão pós-positivista, com uma visão pós-humana de como devo entender o direito. E daí eu vou verificar que aquele artigo 82 lá do Código Civil, que diz que o animal é coisa, ele tem que ser interpretado à luz da Constituição Federal, né? Então,
é muito rico o direito animal. Eu ministro essa disciplina na graduação e no mestrado, e a cada novo semestre surgem novas demandas dos alunos, surgem novos autores, surgem novas perspectivas, né? Então, é um direito animal em construção, que já é um direito autônomo, desde a Constituição de 88, né? Já se fala em proteção do animal individualmente considerado, e não só a proteção do animal enquanto fauna, né? E uma série de pesquisadores em muitas universidades hoje vem se dedicando a aprofundar essa temática, esse debate, a construir artigos, livros, né, para que cada vez mais no nosso país o direito animal avance. Então, eu acho que essas são as minhas palavras. Eu quero agradecer a todos que participaram do livro, todos e todas. Cada um de vocês foi muito importante para a construção dessa obra coletiva, que seja o primeiro livro de muitos outros que venham, que o interesse pelo direito animal só aumente, né? Que mais alunos queiram aprofundar os seus estudos na academia, nessa temática. E eu passo a palavra, então, para a nossa querida Nariel, que vai falar um pouco sobre um dos artigos, né, que ela é autora no livro. Muito obrigada. Nari, tu tá aí? Obrigada, professora Nina. Oi, estou aqui, sim. Tá dando um delay, eu acho que um pouquinho vai atrasar um pouquinho a minha fala, mas eu estou ouvindo. Qualquer coisa, me interrompe, Tu não tá tá? aparecendo. Entra na transmissão, Nari. Só um pouquinho. Só um pouquinho aqui que eu vou alterar. Isso, as Agora eu janelinhas, vi. né? Que maravilha esse Janelinhas, né? StreamYard, né? Agora sim, né? Então, vou continuar então aqui. Tá dando um delay um pouquinho na minha fala, mas qualquer coisa me interrompam, tá? Porque aqui a internet está um pouquinho instável. Quero dar minha boa noite, então, a todas e todos que estão ouvindo. Eu sou a professora Nariel. Para mim é uma honra participar do primeiro livro do GPDA ao lado da professora Nina, que é tão gabaritada para falar do tema, e também é a coordenadora do nosso grupo de pesquisa, fundadora do grupo de pesquisa, ao lado da Catiele também, que está traçando um lindo caminho nessa linha de pesquisa e é uma das organizadoras do livro. E ser apresentada pela professora Angelita, que foi quem me empurrou para a pesquisa, foi a minha primeira orientadora ainda na graduação em Direito lá na Unicruz, e hoje também se tornou uma colega, né? Eu me sinto muito feliz em estar aqui falando desse tema, que eu já pesquiso há algum tempo, né? Que também é uma busca pessoal minha enquanto mulher, enquanto feminista e também pesquisadora do direito animal e integrante do GPDA. E o meu encontro com a temática do ecofeminismo, foi quando ingressei no GPDA lá em 2018, uma pesquisa que foi incentivada pela professora Nina, que sabia que eu pesquisava feminismo e direito das mulheres, e me apresentou uma das autoras que eu costumo usar em todos os meus textos, que é a Carol Adams, que faz essa relação entre o movimento feminista, com o direito dos animais e a política sexual da carne. E é uma referência também para quem estuda o ecofeminismo. E como eu conheci esse tema a partir da minha pesquisa em direito dos animais, eu trabalho com ele a partir desse foco, com as intersecções existentes entre a exploração dos animais e das mulheres. Porque não existe apenas um tipo de ecofeminismo, assim como não existe apenas um tipo de feminismo, existem variadas teorias ecofeministas com focos distintos, como direito ambiental, a sustentabilidade, a agroecologia, entre outros focos, né? Mas o meu viés é o ecofeminismo animalista, que é uma definição trazida, inclusive, pela pesquisadora brasileira, a doutora Daniela Rosendo, e com base nessa ideia e nas pesquisas que eu já publiquei sobre o tema, eu vou falar, então, um pouquinho para vocês hoje, sobre essas intersecções, né? Sobre o artigo
que eu escrevi em coautoria com a professora Nina para o livro do GPDA. E por que isso é tão relevante, né, para que sejam criadas novas alternativas que desarticulem os pilares da opressão? Porque a gente tem uma ideia, né, quem não pesquisa direito dos animais vem com uma ideia muito limitada sobre tudo que a gente pesquisa. Mas quem olha o nosso livro, quem vê todos os temas, né, é uma complexidade de assuntos e de temáticas diferentes que fazem do direito animal uma área, né, completamente distinta. Então, a gente tem que ter em mente, antes em tudo, quando se fala do ecofeminismo, né, e do feminismo contemporâneo também, que para mim já está em outro momento, em outra onda feminista, que trabalha com a união de muitas pautas e muitas lutas que vão além de gênero, que também podem sim trazer as temáticas que tratam da sustentabilidade, que tratam do direito ambiental e do direito animal. Está muito claro hoje que a gente tem que desapegar um pouco desse feminismo liberal que tanto nos venderam, esse feminismo que apenas busca a inserção das mulheres em locais de poder, mas que não tem nenhuma capacidade de ir a fundo, de desconstruir as causas que continuam fundamentando a violência e a opressão. Esse feminismo que vem de um falso empoderamento feminino, mas que ainda é movido também pelos interesses do capital. Isso não é feminismo. Nós temos que partir para uma luta política que seja combativa, que englobe, além das questões de gênero, que englobe as questões raciais, as questões de classe, de etnia, de deficiência. Enfim, um feminismo que seja realmente, inclusive, voltado para a grande maioria das mulheres. E um feminismo que una diferentes pautas e que articule diferentes formas de luta, seja contra qualquer tipo de exploração. E justamente nesse sentido, a gente deve falar também dos direitos da natureza e dos direitos dos animais. E o ecofeminismo é isso, né? Ele traz justamente as questões da sustentabilidade, da natureza, dos animais, dos povos minoritários, como os povos indígenas, os quilombolas, fala principalmente das mulheres, mas também fala das questões LGBTQIA+, que são as pessoas mais afetadas pela crise, que não é apenas ambiental, essa crise é socioambiental, né? Até porque a destruição ambiental, ela atinge aspectos sociais, ela afeta mais mulheres do que homens, ela afeta mais as populações pobres do que as nações imperialistas. Então, nós temos que pensar em questões socioambientais e que o consumo e o capitalismo estimulam tudo isso. E é nesse sentido que o movimento ecofeminista ele opera nas duas dimensões da justiça social. Primeiro, ele fala da necessidade de valorizar as lutas dos diferentes grupos e identidades, né, que é a dimensão do reconhecimento, mas ele também fala de combater diferentes formas de exploração e desigualdades, que são ainda mais intensificadas pelo sistema capitalista. E essa dimensão é a dimensão da redistribuição. E o ecofeminismo, ele também sofreu durante os tempos muitas críticas que são inevitáveis quando se estabelece uma luta contra o sistema, porque ele é um movimento e uma teoria que ele nasceu a partir da atuação das mulheres dentro dos movimentos ambientalistas. Porém, algumas teóricas, elas argumentaram inicialmente que essa aproximação da mulher com a natureza e com os animais e essa valorização da sensibilidade e do cuidado, que é considerado algo feminino, naturalmente feminino, que isso acabaria fazendo com que todas as tarefas do cuidado, incluindo as tarefas domésticas, fossem naturalizadas como biologicamente pertencentes ao gênero feminino. Contudo, com a construção do movimento e da teoria feminista, também foi problematizada essa divisão sexual do trabalho, dos papéis entre os homens e mulheres, e os espaços público e privado também passaram a ser questionados, afinal, porque o homem está na esfera pública e a mulher é sempre vista no ambiente privado, cuidando do lar, cuidando dos filhos, cuidando dos animais, cuidando da natureza. Então, o que se defende no ecofeminismo hoje não é a aproximação da mulher à natureza e aos animais por causas biológicas ou naturalmente femininas, ou porque as mulheres foram ensinadas a cuidar e devem continuar promovendo essa ética do cuidado. Não é isso, né? O que aproxima as duas pautas é justamente o fato de que as mulheres e os animais sofrem uma opressão que é originária do mesmo sistema, esse sistema de dominação que faz delas objetos a serem explorados,
da mesma forma que os animais, que tornam-se um recurso, né, que o homem explora a bel prazer. Os animais são explorados no vestuário, na alimentação, nos testes clínicos, no transporte, enfim. O animal ele acaba se tornando um recurso com finalidade econômica. Ele é objetificado, assim como a mulher também foi objetificada. E é nesse ponto que os outros grupos minoritários também, que sofrem opressões semelhantes às mulheres e aos animais, acabam sendo também incluídos na pauta do ecofeminismo, como os povos indígenas, né, as pessoas negras, quilombolas. Em especial nesse artigo, eu também falo da teoria queer e das pessoas LGBTQIA+, né, porque todos têm os seus corpos e a sua força de trabalho objetificada no sistema capitalista. E é claro que qualquer tema que é contra-hegemônico, que é contra o sistema, ou qualquer movimento que suscita isso, que suscita duras críticas e questionamentos ao sistema, especialmente por parte daqueles que querem manter a supremacia e o imperialismo, há muitas críticas, né? Porque as pessoas não querem abrir mão de seus privilégios. Assim acontece com os feminismos, com os ambientalismos, qualquer movimento que denuncie sistemas de opressão, das variadas opressões de orientação sexual, de classe e assim por diante. Críticas que, embora sejam consideradas normais, elas também devem ser duramente combatidas quando infundadas, mas, de certa forma, isso também faz parte da construção da própria teoria, porque nenhuma ideia nasce pronta, ela vai se moldando nos termos da nossa sociedade e também das nossas próprias demandas que vão surgindo. Mas então, o que seria esse ecofeminismo, né? O ecofeminismo ele vem lá da década de 1970, na França, ele surge a partir de uma teoria criada pela Françoise de Beaune. Ela criou, ela cunhou esse termo, né, para explicar como a luta pelos direitos das mulheres está relacionada com as reivindicações por um mundo mais sustentável. E naquele momento, a Françoise de Beaune, ela defendia questões como o direito ao controle da natalidade. Ela argumentava que a superpopulação do planeta, que já começava a ameaçar o meio ambiente, era fruto da insistência do patriarcado de controlar os corpos das mulheres, e com certeza ela tinha razão, né? Porque a partir do pós-guerra surgiram muitos movimentos eugenistas também, muitas técnicas reprodutivas, os governos começaram também a controlar a reprodução feminina, porque eles acreditavam que quanto mais pessoas uma nação tivesse, mais rica e poderosa essa nação seria. E também isso significa mais mão de obra, né? Na Alemanha nazista, por exemplo, na Itália fascista, também as mulheres ganhavam medalhas se elas tinham muitos filhos, né? A depender do contexto, essas guerras mudavam. Mas não eram todas as mulheres, porque a raça também tinha que ser pura, um verdadeiro show de horrores. Mas a Françoise, ela criticava justamente essa ideia de superpopulação pelo consequente aumento da exploração dos recursos. A lógica é simples nesse caso, quanto mais pessoas na Terra, mais destruição do meio ambiente. Então, a crítica do ecofeminismo vem nesse sentido. Ele é vertente do movimento feminista que conecta a luta pela igualdade de direitos e oportunidades, tanto entre homens e mulheres, com a própria defesa do meio ambiente, com a preservação do ambiente e dos animais. E essa vertente ela começou a discutir o fato de que, devido a uma combinação de fatores sociais, econômicos, culturais, biológicos, as mulheres, muitas vezes, elas são mais afetadas pela devastação do meio ambiente, mais afetadas do que os homens. Por exemplo, segundo a ONU, tem um dado que as mulheres representam 80% do total de pessoas que são obrigadas a deixar os seus lares e se refugiar em outros lugares, como consequência das mudanças climáticas. E aí, isso acontece porque as mulheres têm a maior probabilidade de viver em condições de pobreza. A gente tem um termo até chamado feminização da pobreza, né? São mães. Mãe solo, que tem muita dificuldade de se manter no mercado de trabalho, e já é um termo bastante difundido também. E isso afeta na questão socioambiental. E essa conexão é a base do ecofeminismo, né? Um movimento que busca o equilíbrio entre o ser humano e a natureza, e também fomenta a colaboração ao invés da dominação, a partir do respeito de todas as formas da vida. Mas o que então... Agora eu fiz essa introdução do que é o feminismo, falei da natureza, das mulheres, mas quais que são os aspectos que ligam o ecofeminismo e o direito animal? Então, dentro do próprio movimento ecofeminista, nós já podemos encontrar diferentes visões, como eu já mencionei, né, o ecofeminismo mais ecológico e ambientalista,
que é muito forte no trabalho da Vandana Shiva e da Maria Mais, que o foco maior é justamente a questão da sustentabilidade, mas também o ecofeminismo animalista, que faz uma articulação específica das teorias animalistas e feministas. Mas é importante destacar que uma visão ela não exclui a outra. Essas visões ecofeministas elas se complementam. Eu posso defender ambas as coisas. E a escritora norte-americana Carol Adams é um referencial nessa área, com o livro A Política Sexual da Carne. Aqui no Brasil, a gente também tem a doutora Daniela Rosendo, que tem uma tese sobre o ecofeminismo animalista. E um dos entrelaçamentos entre a causa feminista e a causa animal é o fato de que, para promover a igualdade entre seres humanos e não humanos, nós temos que partir da ideia de que, enquanto existir dominação de um ser, também existirá a dominação de outros seres. Por isso que é necessário rediscutir todas as formas de dominação e de exploração. Porque, para o ecofeminismo, a discussão da condição dos animais deve ser trazida para dentro da pauta feminista, porque as mulheres e os animais, elas ambos são sujeitos oprimidos de forma bastante semelhante. Nós não devemos comparar essas opressões de forma reducionista, é claro, mas a lógica, embora seja complexa, possui semelhanças, principalmente quando a gente pensa nas raízes e nas origens dessas opressões. E especificamente nesse book, que eu tenho esse artigo em coautoria com a professora Nina, a gente vai um pouco além dos estudos dessas intersecções entre a condição das mulheres e dos animais. Nós falamos também um pouco da teoria queer e de um ecofeminismo queer, que foi uma pesquisa um tanto diferente do que a gente estava acostumado, porque nós saímos da categoria específica das mulheres e partimos para as discussões acerca das sexualidades dissidentes. Então, a gente traçou as influências da teoria queer na doutrina ecofeminista no intuito de ampliar as formas de resistência à exploração dos variados grupos vulnerabilizados e oprimidos, não apenas das mulheres, nesse caso, das mulheres, dos seres animais e vegetais, mas também das pessoas LGBTQIA+, que são constantemente animalizadas e consideradas como detentoras de uma sexualidade que é contrária à natureza, que é aquela sexualidade fora do padrão. E para o ecofeminismo queer, as sexualidades dissidentes elas não podem ser deixar de ser consideradas na lógica da dominação, porque a doutrina ecofeminista ela preza pelo combate de todas as formas de opressão. Então, para a sociedade ser mais democrática e ecológica, concebida com esse objetivo, ou concebidas nos termos do ecofeminismo, deve haver a valorização da diversidade sexual também. Até porque a proposta do ecofeminismo é justamente expandir o seu alcance interseccional a partir desse enfrentamento das diversas formas de exploração, sendo assim a teoria queer também precisa estar no centro do debate. E nós temos que ter em mente que a sexualidade ela foi construída a partir da ideia de que a orientação heterossexual ela é mais natural que a homossexual. A homossexual ela é vista como antinatural ou uma paixão que é desnaturada. E é nesse contexto que ocorre, inclusive, a animalização das pessoas queer, da mesma forma que ocorreu com as mulheres, concebendo a ideia de opressão e animalização que caminham juntas num patriarcado. Um exemplo disso é a reprodução dos discursos sobre uma suposta natureza incontrolável das pessoas LGBTQIA+. Para muitos é difícil reconhecer a possibilidade de uma relação sexual ou homossexual por amor. Muitos têm aquela ideia de que isso seria, por exemplo, sem vergonhice, né, em vocabulário popular. E assim como a nossa própria linguagem, onde predominam termos que remetem a nomes de bichos ou coisas naturais, como veado, bicha, sapa, tem todas essas denominações que há uma animalização das pessoas queer. E com as mulheres também é assim, também são usadas características de animais, como vaca, galinha, e a alusão ao animal adquire um aspecto negativo e até se torna uma ofensa, justo porque o animal ele está em um nível extremamente inferior de consideração moral. E isso está muito presente na nossa linguagem. E outro ponto a ser destacado é que em nossa sociedade a gente atribui um modelo hétero para as relações entre humanos e a natureza, uma percepção que está no centro do diagnóstico ecofeminista. Isso significa que a gente vê a natureza e os animais como a mulher passiva na qual a atividade humana pode ser exercida.
tudo que faz parte da natureza passa a ser percebido sob uma perspectiva do feminino, passivo de exploração, em uma relação que tem características heteronormativas. Isso é justamente o que o ecofeminismo queer problematiza, como as pessoas queer são feminizadas, são animalizadas, são erotizadas em um sistema que foi estruturado por relações patriarcais e também estimulado por uma cultura que desvaloriza as mulheres, que desvaloriza os animais, a natureza, que desvaloriza as sexualidades dissidentes. E as sexualidades queer, elas são consideradas contrárias à natureza, contrárias a esse padrão de heterossexualidade que foi imposto. E é um problema que as teóricas ecofeministas queer trazem à tona. Elas têm se interessado por essa afirmação de sexualidade antinatural, argumentando que ela é característica fundamental dessas estruturas opressoras vigentes, como o patriarcado, até porque a afirmação de sexualidade queer antinatural não reflete as variadas práticas sexuais de outras espécies. Por exemplo, a homossexualidade feminina, que já foi observada em frangos, em perus, em camaleões, em vacas, a homossexualidade masculina, que tem sido observada em lagartos, touros, golfinhos, e também em botos e macacos. E, além disso, existe o hermafroditismo nos caracóis, minhocas, por exemplo, espécies compostas por fêmeas e diferentes comportamentos de cópula dos mamíferos. E isso é muito comum no mundo animal, assim como é comum na sociedade. Então, a teoria feminista queer engloba uma perspectiva ainda mais ampla acerca dos modos de exploração e dos grupos oprimidos, ao referir que essas sexualidades dissidentes também são oprimidas na lógica da dominação patriarcal, e também é imposto esse padrão de heterossexualidade na natureza. E tem algo que a Carol Adams afirma, que faz uma relação entre essas opressões. Ela diz que o consumo da carne é para os animais o que o racismo dos brancos é para os negros, o que o antissemitismo é para o povo judeu, o que a homofobia é para os gays e as lésbicas, e o que é a misoginia também é para as mulheres. E todos esses seres são oprimidos por uma cultura que não quer assimilá-los plenamente em seus termos, com seus direitos, mas a gente tem que considerar que tem um vazio enorme que separa também essas formas de opressões das pessoas, da forma como as pessoas oprimem os outros animais. Por isso que a gente nunca deve comparar essas opressões, a gente apenas faz uma alusão às suas origens, né? Até porque nós, seres humanos, não consumimos as pessoas, mas nós consumimos, de fato, outros animais. E essa é a grande diferença se avaliarmos os diversos graus de exploração existentes na sociedade. E para finalizar a minha fala, a gente percebe que o ecofeminismo queer ele amplia ainda mais a crítica às formas de exploração, questionando como a heterossexualização da natureza também é estruturante para a manutenção das formas de exploração no patriarcado. As pessoas LGBTQIA+, são feminizadas, são animalizadas, são erotizadas em uma mesma cultura que também domina e explora o corpo das mulheres e dos animais. E desumanizar a vida dos seres resulta no seu distanciamento da condição de seres detentores de uma vida. Então, quando a gente pensa o ecofeminismo queer, a gente deve ter em vista que a união das pautas e lutas dos grupos vulneráveis é um aspecto central da resistência ao domínio hegemônico, porque essa união de lutas de diferentes povos oprimidos tende a possibilitar a valorização dos diversos pontos de vista, tende a valorizar os locais de fala de cada um, reforçando a necessidade também de humanização das relações sociais e também de proteção da dignidade humana e da dignidade animal. A proposta ecofeminista ela é muito promissora no sentido de identificar essa articulação de diferentes formas de opressão, ao mesmo tempo que ela busca enfrentar problemas no plano teórico, também no plano prático, porque o ecofeminismo não é só uma teoria, também é um movimento social, a partir de um olhar que reconhece essa origem do problema, a nossa relação com o capital, a desumanização de todos os seres, principalmente os grupos mais vulneráveis, que são essas minorias sociais. E eu agradeço mais uma vez, então, finalizando agora de verdade, eu agradeço mais uma vez por participar desse momento, por abordar parte da minha pesquisa no GPDA, agradeço esse grupo maravilhoso e a nossa coordenadora, que também foi parceira nesse artigo,
Um agradecimento também para a Catiele, né, que sempre está sempre presente, está sempre nos auxiliando. Ela também pediu que eu externasse os agradecimentos em nome dela, principalmente porque esse book foi um projeto inédito do grupo, em que ela trabalhou também de forma brilhante. E obrigada a todos e todas que estão participando desse lançamento. Muito bem. Em nome da Catiele, eu vou só externar aqui, como ela não pôde estar presente, ela disse que tentaria entrar de todos os jeitos, mas ela não deve ter conseguido sair da prova dela. Então, eu vou externar aqui para vocês o título do artigo dela, que além de organizadora, ela é uma pesquisadora. E a pesquisa dela se deu em torno dessa circunstância, né, da pandemia que todo mundo está vivendo nesse momento. Viveu, né? Já estamos, enfim, estamos num momento agora que não se sabe mais o que é, mas vivemos. Então, a colonialidade do agronegócio, reflexos do consumo insustentável de carne sobre a Covid-19. A Catiele Dayana da Silva, ela escreveu junto com a Franciele Isolani, e ela trabalhou o tema especialmente, né, nesse contexto do agronegócio e do consumo de carne, exatamente porque na pandemia essas questões elas foram bem ampliadas, foi muito, né, esse embate entre o capital e a saúde, a gente teve, né, isso como tema central em muitas lives, né, vou colocar aqui. Então, a Catiele foi uma das representantes e convido todos, né, e todas para conhecerem o nosso e-book, é da Arco Editoras, está lá no nosso Instagram o link para quem quiser adquirir, para quem quiser baixar. Foi um prazer ter participado junto deste e-book, junto com a Denise, que é a minha aluna lá da UFN. A gente trabalhou a questão da literatura japonesa, os mangás, os animes, um anime que a gente gosta. E eu, né, trabalho sempre com bioética e direito, e aí insiro direito animal nas minhas pesquisas, mas é uma ala agora que eu pretendo me dedicar um pouco à questão do direito, literatura, cinema, cultura pop e os animais. Porque se a gente quer trabalhar bioempatia nas pessoas, não tem nada mais fácil de se chegar nelas do que essas temáticas todas, até nos pequeninos. É um prazer, então, ter apresentado, ter mediado aqui esse lançamento, esse evento, né, extraordinário, porque nossos encontros são às segundas, agora esse semestre, mas esse evento extraordinário para deixar marcado o primeiro livro, né, coletivo do Grupo de Pesquisa em Direitos Animais da Universidade Federal de Santa Maria. Logo no início das aulas presenciais agora, isso é muito legal. Eu também quero agradecer muitíssimo a iniciativa da Angelita da gente fazer esse evento online, né, esse lançamento online e motivar todos e inspirar a turma no sentido da importância desse momento. Então, isso foi muito legal da parte da Angelita. E a ideia é realmente a gente perceber que para avançar é muito importante a gente aliar pesquisa, a questão da cultura da proteção à dignidade animal, né? E a judicialização. Então, quem sabe o segundo livro a gente vá fazer um link com a judicialização, como a pesquisa é importante para que se avance a judicialização do direito animal, né? A gente mostrar que as teses que a gente desenvolve, por exemplo, o professor Vicente tem um artigo recente que ele trabalhou a questão do transfederalismo, a importância das legislações estaduais. Bom, a Constituição de 88 não vai trazer um catálogo de direitos fundamentais dos animais, como traz os humanos, mas nos estados há esse catálogo, em alguns estados, né? Como Paraíba, Rio Grande do Sul, Santa Catarina, e daí ele vai construir uma tese de que
como essas legislações são mais protetivas dos animais e a Constituição protege a dignidade, então a gente pode utilizar na judicialização, né, na proteção de um animal de um Estado que não tem legislação, a legislação do outro. Então são teses que se cria na academia e que vão ajudar a uma efetiva proteção animalista lá na frente. Quando a gente consegue falar em aproximar o direito animal dos direitos humanos, como a Nari faz nas pesquisas, né? Aproximar, bem como ela colocou, não igualar as lutas, né? Mas mostrar os pontos que elas se aproximam de alguma forma, de acordo com a interpretação, os pontos de vista, os estudiosos. Então, isso é muito legal, porque a gente vai ver, não, o direito animal não está tão longe de nós. Por quê? Porque muito ele se assemelha aos direitos humanos também, né? Nas lutas. Então, é essa a ideia da academia. Como a Angelita faz, pegar algo prazeroso, como a literatura, como a Lesca fez também, quando ela discutiu a questão do vegetarianismo, né? Nos desenhos animados. Lembram daquele artigo? Então, isso tudo faz com que a gente amplie o público que vá querer estudar direito animal com a gente, no grupo de pesquisa, porque vai mostrar o quanto ele é plural. Não é assim, eu vou estudar o direito constitucional, ponto. Né? É muito mais do que isso. É um interdisciplinar e sempre cabe mais um, né, guria? Sempre cabe mais pesquisadores. A gente está sempre procurando mais pessoas de outras áreas que queiram aprofundar os seus estudos em direito animal. Então, muito obrigada. Eu agradeço muitíssimo a participação, a palestra brilhante da Nariel, da professora Nariel, né, que é o nosso orgulho aqui também, que a gente viu a Nariel lá desde o início, querendo fazer mestrado, ajudando quando os eventos eram presenciais, chova ou faça sol, calor ou frio, estava a Nariel lá na antiga reitoria, né, com a gente, com o Gabriel, e nós lá na luta. Todo mundo sabe como é que funciona a universidade pública, às vezes a gente não tem os equipamentos e daí os alunos têm que ajudar e todo mundo ajuda, né? E no fim tudo dá certo. E então a Nariel, assim como outros que passaram, né? Como a professora Valesca, como a Juliana Palar, então assim como outras pessoas que ajudaram a construir o GPDA, que hoje não estão mais, mas que fizeram parte da história. A Nariel e a Angelita ainda estão e vão permanecer por muito tempo, né, com a gente. Então, é isso. Muito obrigada, então, gente. Nos despedimos e logo mais, nas próximas semanas, teremos mais palestras aqui pelo canal e também, né, no futuro, de repente, nós voltamos aos encontros presenciais para discutir textos e tudo mais, com o pessoal que participa aqui de Santa Maria. Temos muito ainda, vida longa e próspera ao GPDA. Tchau, beijos. Obrigada a presença de todos e todas aqui no evento.